E, e lá no Chile, como é que é a, a repressão no Chile? Lá como... ah, a gente vem da ditadura, né? Tem, tem essa, eu venho de família também, ditadura, sabe? Tipo... Como que sua família, ela, ela quando ela descobriu que você fazia grafite, ela te apoiou, não apoiou? Mano, sempre fui um, um moleque privilegiado, sempre fui um cara que... É que foi muito hiperativo problemático. Então eu acho que qualquer coisa que me deixava um é. pouco tranquilo, era favorecia é. a minha família, sabe? Então, <laughs> então consegui sempre fazer o que quis. Mano, minha mãe sempre estou aí, sabe? Eu acho que foi um pilar fundamental. Minha mãe até o dia de hoje, que que ela é, possibilitou que que podia algum dia. Sempre te falava isso. Algum dia você vai ser bom. Tipo, vai, vai é, ninguém nasce sabendo, sabe? Sim. Então foi tipo um fator fundamental, um pilar da hora. Eu perguntei isso da, da repressão porque eu, eu lembrei agora quando eu fui pro Chile eu peguei uma um processo de o é, é, um movimento ali que estava acontecendo, Sim. acho que ia, mano um dos maiores movimentos é, que, que, que teve Chile no Chile. É Chile muito ativista também, é. a gente. É, tá, essa... eu, se for falar, a gente tem uma repressão e uma lembrança ruim sobre a ditadura. Uhum. E, e por causa disso, a gente não tolera mais situações, sabe? Tipo, a gente sai na rua, se manifesta de uma forma. É, grafite também se une de uma forma. De manifestação. Sabe, de manifestação. é O povo chileno, acho que, que bem empático é, nesse contexto político, social. E, e o grafite se tem que ocupar como ferramenta também. Não sei se você foi naquela época e você se ligou que. A, a consciência de se manifestar era uma consciência coletiva, muralha grande, sim, é. É, conscientizando a, a hum. gente, sabe? E, e isso acho que, que é algo que representa a Chile, sabe? Que é, é, politicamente, é, eu politicamente, politicamente falando. Hum. A gente é muito opressivo, mas também a gente não tolera já nenhum tipo de, de abuso, sabe? Show. É, eu percebi Ni isso. Ni político, muito nem grande. policial, porque. É isso. Aí é muito avulso de poder, dentro de nossos direitos humanos, tanto aqui no Brasil como no Chile, mas eu comparo o Chile que até é muito melhor que que o Brasil nesse contexto. nesse contexto. E essas manifestações, acho que chegou a mudar a constituição, né, lá? Não, ainda está no processo. Está no processo, né? Mas deu para a gente se ligar que a constituição foi criada pela direita e foi com conservadora, tá ligado? Tipo, hum. só beneficia ao ah, setor empresarial e, politicamente falando, hum. o, o rico, tu sabe? Sim. E, e o povo que se segue fudendo. Mas Chile pega uma sacordada, mano. Chile tem essa parada de se cair, mas também se levantar rapidinho. Show. Da hora.